Pode pôr. Participar conosco e peço desde já, não saia dessa sintonia, não saia dessa transmissão, nos dá este prazer, nos dá esta honra de tê-los conosco através dessa uma horinha de programação. Este é um momento de fé, um momento de oração. Talvez hoje você passou seu dia trabalhando, talvez foi um dia que você cansou, você saiu cedo, você enfrentou esse dia árduo. E neste momento nós gostaríamos de ser aqui somente um instrumento de Deus para abençoar a sua vida com uma palavra profética da parte de Deus. Por um momento de oração que passaremos aqui alguns minutos intercedendo por você, pela sua vida, pela sua família. Nos dá esta oportunidade de estar com você juntinhos, em nome do Senhor Jesus. Está conosco aqui o presbítero Rodrigo, ao meu lado esquerdo. A paz do Senhor, meus irmãos, a paz do Senhor, senhora de casa, o senhor chefe de família que nos ouve, que nos assiste. Certamente, fique ligadinho com a gente, fique conectado, que o Senhor, ele tem uma palavra ao seu coração, ele tem algo para a sua vida nesta noite de hoje. Ao meu lado direito aqui também está a cooperadora Isabel. Paz do Senhor, meus irmãos, é muita felicidade que eu estou aqui. Com certeza Deus vai falar o seu coração, então, como os companheiros aqui já falaram, fique ligado que com certeza Deus tem aquela resposta tão esperada para o seu coração, amém? Maravilha de Deus, também temos aqui uma equipe de intercessão, são mulheres de Deus, estarão aqui intercedendo para com as nossas vidas e também para com a sua vida. Está conosco aqui também a diaconisa Juliana e a pastora Luciana. Ela está aqui também aqui na programação junto conosco participando. E no controle desta nave está aqui conosco nosso irmão Romero, aqui o nosso sonoplasta, o homem abençoado que está aqui controlando, e graças a Deus por isso. Venha participar conosco, você poderá participar através aí do WhatsApp, mandando o seu pedido de oração. Você que quer pedir um louvor aqui, nós estaremos colocando um louvor abençoado para alegrar a tua vida. O telefone da rádio é o 981-464894. Vou repetir, 981-464894. Pastor, falou rápido demais, tá bom, você manda. 981-464894. Você está na programação da Rádio Web Piraporinha e este é um programa da Igreja Comunidade Evangélica Mais Que Vencedores. E já vamos abrir aqui neste momento com oração. Amém? Vamos orar. Você estiver na sua casa, talvez você está no ônibus com o seu celular, está dentro de um aplicativo agora ouvindo e vendo essa transmissão. Talvez você está agora na sua cozinha preparando alguma coisa e está junto conosco nos dando esta honra da sua audiência e sua participação. Se você pode, curte a sua cabeça, vamos iniciar aqui com uma oração para que esta programação venha seguir de bênção para você e para sua família. Presbítero Rodrigo, eleve a Deus em oração, meu querido. Soberano Deus e eterno Pai, Rei dos Reis e Senhor dos Senhores, nesta noite de hoje, Senhor, neste momento, nesta hora, Senhor, unidos, ó Senhor, numa só fé, numa só união, numa só concordância com meus irmãos, eu quero, Senhor da Glória, me apresentar esta noite, este início de noite, ó Pai, que se inicia, Senhor da Glória, quem sabe, esse chefe de família que vai dentro do ônibus, Senhor, ou quem sabe, dentro do carro, Senhor, ou quem sabe mesmo, até a pé, Senhor, ouvir
ouvindo esta programação, Senhor da glória, esse que nos assiste, Senhor, eu peço ao Senhor que o Senhor possa alcançar, quem sabe esse mesmo que está, Senhor da glória, no aconchego da sua casa, sentado no seu sofá. Deus, eu quero lhe apresentar esta vida, eu quero lhe apresentar esse chefe de família, essa dona deste lar. Deus, em nome de Jesus, ó Pai, na qualidade de profeta que eu sou neste momento, que a tua palavra possa alcançá-lo nesta hora, neste momento. Deus, quem sabe, Pai, ah, Senhor da glória, a paz já não vem reinando, em nome de Jesus, ó Deus, que esta palavra possa alcançá-lo, que esta palavra possa ir de encontro a esta vida, que esta palavra possa, Senhor, ah, Senhor da glória, chegar aonde a minha mão não chega, aonde os meus pés não alcançam, mas em nome de Jesus, pelo poder da palavra, eu sei, ó Senhor, que o Senhor é capaz. A tua palavra vai dizer que o Senhor é onisciente, onipotente, onipresente, é um Deus que está em todos os lugares ao mesmo tempo, Pai, esse que nos ouve, esse que nos assiste, Senhor, em nome de Jesus, alcança ele, ó Pai, e comece a trabalhar, comece a mover, comece, ó Senhor da glória, tirar tudo aquilo que não é da tua vontade, tirar tudo aquilo que talvez está servindo de empecilho. Deus, em nome de Jesus, eu peço a ti, comece a fazer coisas novas, ó Pai, ative a fé, Senhor meu Deus, neste momento, nesta hora, Senhor da glória, é o que eu te peço, Senhor, em nome de Jesus, alcança-os, ó Pai, em nome de Jesus, ó Deus. Ô glória, maravilha, talvez você chegou agora, boa noite, Brasil, boa noite a todos que estão nos ouvindo, assistindo. Como é que eu faço, pastor, para estar assistindo? Você tem várias opções para você estar recebendo essa transmissão. Você pode estar pelo próprio aplicativo da Rádio Web Piraporinha. Você também pode participar pelo Facebook ou pelo YouTube. Nós também temos aqui as redes sociais da igreja. Logo, logo estaremos passando. E essa é uma programação feita para você com bastante carinho. A você, meu irmão, minha irmã, minha amiga, meu amigo. Que Deus venha falar com você. É uma forma tremenda, uma forma poderosa, que você sinta a presença de Deus aí no seu lar, aonde você estiver. Como foi proferido aqui, talvez você está dentro de um ônibus, você está dentro do seu carro, você está dando esse espaço, esta oportunidade para que nós aqui venhamos a lhe trazer um momento de reflexão, um momento de uma palavra de Deus, a qual venha te encorajar, venha te colocar para cima. Eu tenho falado que aqui é uma transmissão que estamos fazendo com bastante carinho, por isso a sua participação é fundamental. Nós estaremos aqui todas as terças-feiras, vou repetir, nós estaremos aqui todas as terças-feiras, das 19 horas às 20 horas. Todas as terças, das 19 horas às 20 horas, com uma hora de programação aqui, a serviço do reino do Senhor Jesus. O presbítero Rodrigo vai deixar aqui uma palavra de meditação, uma palavra para que o Senhor já comece a falar com você, para que o Senhor já comece a manifestar o que Ele vai falar com você. Já já seguiremos de louvor, por isso peça também o seu louvor, nós estaremos aqui com bastante carinho, colocando o seu louvor aqui. Telefone da rádio, vou repetir, talvez você não pegou, 98146-4894. 98146-4894. Este é o telefone da sua bênção, da sua vitória. Glória. Glória a Deus, aleluia. Boa noite mais uma vez. Talvez você está chegando agora, você está conectando aí, quem sabe, o seu smartphone. Você pegou aí o seu rádio, acabou de ligar, ou a sua televisão, e está chegando agora. Para você que está chegando agora, vamos entrar numa breve palavra, uma palavra de meditação, uma palavra para podermos iniciarmos a nossa noite. A palavra é essa que se encontra no livro de Marcos, no livro de Marcos, capítulo 10, passagem essa bastante conhecida. Livro de Marcos, eu quero ler apenas 3 versículos. Livro de Marcos, capítulo 10, versículo de número 50 ao 53.
Você que pode, você que tem aí o exemplar da Bíblia, quem sabe talvez o seu telefone, acompanhe conosco essa leitura. Livro de Marcos, capítulo 10, versículo de número 50 ao 53, que diz assim: E Jesus, falando, disse-lhe: Que queres que eu te faça? E o cego lhe disse: Mestre, que eu tenha vista. E Jesus disse-lhe: Vai, a tua fé te salvou. Oh, glória. Só até aqui. A epígrafe do texto vai dizer: O cego de Jericó. Passagem esta, meus irmãos, meus amados amigos, que é bem conhecida no nosso meio. A Bíblia vai dizer que tinha um homem que era cego, e Jesus, ele estava adentrando pela cidade, e este homem estava na porta da cidade. A Bíblia vai dizer que Jesus, ele estava passando com os seus discípulos e uma grande multidão, e aquele homem ficou sabendo que Jesus, ele estava passando por ali. Ele bem conhecia Jesus, ele sabia que Jesus talvez poderia resolver o seu problema. Aquele homem, quem sabe, conjecturo eu, tinha tentado de várias formas, tinha tentado de vários modos a cura. Quem sabe talvez indo aos médicos, quem sabe talvez recorrendo ao seu recurso financeiro. Mas a Bíblia vai dizer que esse homem, conjecturo eu, que não conseguiu obter êxito agindo desta forma, a Bíblia vai dizer que quando ele fica sabendo que Jesus está na cidade, Jesus cura, Jesus liberta, Jesus salva, Jesus, ele faz sinais, prodígios e maravilhas. A Bíblia vai dizer que então esse homem começa a pesquisar, a ir atrás desse homem chamado Jesus, porque quem sabe talvez ele pode resolver o seu problema. A Bíblia vai dizer que então esse homem se coloca à porta da cidade. Quando ele começa a ouvir uma grande multidão vindo, então ele imagina: aí está vindo Jesus, oh glória. A Bíblia vai dizer que então, por não conseguir enxergar, por não conseguir ver, ele começa a clamar, ele começa a gritar: Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. A Bíblia vai dizer que no primeiro momento Jesus, ele passa batido, ele passa por aquele homem e continua caminhando. A Bíblia vai dizer que aquele homem não para, aquele homem é insistente, aquele homem, ele continua a clamar: Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. Quanto mais Jesus andava, mais alto ele gritava, até o momento de Jesus parar e mandar trazer ele para o seu lado, oh glória. Talvez pessoas ali estivessem falando para aquele homem: se cale, fique quieto, ele não vai te ouvir, ele não vai vir até você, ele não vai te escutar. Só que quanto mais palavras pessimistas ele ouvia, quanto mais palavras que o colocava para baixo ele ouvia, mais alto ele clamava, mais alto ele gritava: Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim. E o que eu acho mais interessante é o versículo 53, que vai dizer: E disse-lhe Jesus: Vai, a tua fé te salvou. Oh, aleluia. A Bíblia vai dizer que então Jesus, quem sabe, se volta para trás. Aquele homem se achega a Jesus e Jesus faz uma pergunta a ele, dizendo: Homem, o que queres que eu te faça? Sua até um tanto engraçado, pastor Luiz, porque uma pessoa que é cega, certamente ela quer enxergar. Só que Jesus dá a opção de escolha àquele homem, dizendo: Homem, o que queres que eu te faça? Ele poderia pedir qualquer outra coisa, mas ele vai ser objetivo na sua pergunta, dizendo: Senhor, eu quero ver. E Jesus olha para aquele homem e identifica que ele tem fé. E Jesus vai dizer para ele: Jesus poderia dizer, enxergue, observe, veja. Mas Jesus vai dizer: Vai, a tua fé te salvou. Oh, glória. Quer viver coisas boas?
quer viver milagre, quer viver algo novo na presença de Jesus, tenha fé, oh aleluia, tenha pensamento positivo, tenha positividade diante do Senhor. E interessante é que Jesus enxerga nele fé, não outra coisa. Oh glória, aquele homem estava disposto, aquele homem se levanta e segue até Jesus, mesmo sem enxergar, mas tinha um direcionamento. A palavra para nossas vidas nesta noite é: tenha fé, porque a direção Jesus, ele já está te dando. Oh glória, talvez em dias difíceis, talvez nesse momento a qual o país está vivendo, nós estamos, quem sabe, talvez sendo oprimido pelas circunstâncias, pela situação. Mas Jesus me traz aqui como boca de Deus, como qualidade de profeta, para dizer para você que a tua fé não pode se, meu Deus do céu, que a tua fé não pode diminuir, que a tua fé não pode se acabar, que a tua fé não pode, aleluia, de jeito algum, deixar de ter. Porque o que Jesus identifica naquele homem é a fé. E a palavra que eu deixo para nossos corações, para o início desse programa, é: vai, a tua fé te salvou. Antes de começar qualquer projeto, antes de dar um pontapé inicial, antes de tomar qualquer atitude, chame Jesus para o secreto, chame Jesus para a situação e tenha fé que em nome de Jesus vai dar certo, para a glória e o nome do Senhor Jesus. Amém? Meu Deus, que palavra abençoada, irmãos, e nós temos observado esta palavra de saudação que o presbítero trouxe. Interessante que Jesus há de responder a esse homem: vá, a tua fé te salvou. Vá, a tua fé te salvou. Até então, aquele homem, presbítero Rodrigo, ele estava dentro de uma necessidade, ele gostaria, ele buscou com a sua cura. Esse homem, diz a palavra do Senhor, que era cego, e a tradução que trago comigo diz que eu torne a ver. Esse homem gostaria de tornar a ver, e não só recebe esta cura, mas o Senhor identifica algo na vida dele que foi fundamental para este milagre, a qual o Senhor vai dizer assim: vai, a tua fé te salvou. Então aquele homem não só recebeu uma cura, mas o Senhor estava enxergando fé nele, aleluia, estava enxergando um algo que iria trazer a sua salvação. A palavra do Senhor diz que adianta o homem ganhar o mundo se perder a sua alma. Verdade. Por isso é necessário nós pararmos um pouquinho, nós buscarmos a presença do Senhor, nós entender o que o Senhor tem para falar conosco. Oh, glória. Já tem aqui, irmãos, pedindo aqui, o seu louvor ligou aqui para nós, mandou uma mensagem aqui. A irmã Jaqueline, ela pede aqui o louvor do JA. Já está aqui para ser liberado este louvor. Já já nós estaremos falando aí, apresentando você que está participando conosco, mandando a sua mensagem. Você também pode mandar um áudio para nós aqui na rádio. Você pode gravar um áudio aí, mandar pelo WhatsApp no telefone 981464894. Mande o seu áudio para cá, participe também. Amém? Nos dá esta oportunidade de ficar juntinho com vocês aí. Falta só mais alguns minutos aí. Nós estaremos aqui, vou repetir. Nós vamos estar aqui todas as terças-feiras, das 19 horas às 20 horas. Será sempre um prazer ter vocês conosco aqui. Você, minha amiga católica, você, meu amigo católico, meu amigo espírita, minha amiga espírita, será um prazer tê-los conosco aqui em nome do Senhor Jesus. Amém? Deus os abençoe. Vamos de louvor? Glória. Aleluia. Aleluia. Ele foi onde ninguém pisou, curou quem o mundo esqueceu, chorou.
anjo fiel moveu terra e céu. Entrou na história da humanidade, foi um capítulo à parte. Antes e depois, princípio e fim, pedra de esquina, ar, único e verdadeiro, último e primeiro. Pra pagar o preço pelos meus pecados, foi traído, transpassado, crucificado. O rei despiu-se da glória no corpo mortal, pra me fazer imortal. Só agora transcende o que é natural. Seus olhos têm fogo, consomem o mal. Em sua coxa está escrito que ele é rei dos reis e Senhor dos senhores. Adorai. Sua audiência, graças a Deus por isso. Há uma participação grande de irmãos aqui que estão conectados na rádio, há bastante participação também direto no Facebook. Quero convidar aqui a cooperadora Isabel, que ela vai estar apresentando algumas pessoas que já têm dado o seu nome aqui para nós também. Entre no quarto, feche a porta. Chegou a hora de falar com Deus. Agradecendo a Jaqueline Camargo, que já comentou, já falou com a gente. O Adenildo Souza, que já deixou lá o seu amém. Muito obrigada pela sua participação. E a Mônica Silva. Gente, muito obrigada. Nós estamos muito felizes de estar recebendo as suas mensagens. Muito feliz de saber que vocês estão acompanhando a gente. Muito obrigada e aguarde aí que tem mais.
mais palavras de Deus para o seu coração, mais louvores em resposta àquilo que você tanto pediu. Nossa, que maravilha. Também está ali a Tassi Nascimento. Deus abençoe, irmã Tassi. Que prazer, que honra tê-la aqui conosco. Deus abençoe você, sua família, Tassiano, a sua pequena, o seu pequeno. Irmãos, faça seu pedido de oração, manda seu pedido de oração também para nós. Pode ser aqui por mensagem, pode ser pelo WhatsApp ou pelas redes sociais da própria igreja. E no término, um pouquinho próximo do término, nós vamos fazer aqui uma oração de intercessão. Nós vamos convidar aqui a pastora, a diaconisa, a Juliana. Nós vamos fazer uma oração para abençoar a tua vida com toda a força, com todo o poder de Deus. Amém? Vamos de louvor? Vou soltar aqui mais um louvor com o meu e o teu coração. Deus possa já estar falando com você, já tem falado através da palavra, através dos louvores. E fique ligadinho conosco aí, que eu tenho certeza que Deus vai falar ainda mais e mais com você, ao seu coração. E continue à vontade para mandar suas mensagens, para mandar o seu nome, um pedido de oração, mandar talvez no Facebook ou no nosso telefone, amém? E qual é o telefone, cooperadora Isabel? É DDD 11 98146 4894. Vou repetir, 98146 4894. Aí talvez alguém fale, nossa, pastor, essa moça falou rápido demais. Então vamos de novo. 98146 4894. Ô glória, vamos de louvor. Louvar a Deus é bom demais. Glória a Deus, aleluia. À toa, o diagnóstico do homem não significa nada. Tenha calma, sou eu quem dou a vida, sou eu quem tiro a vida e determino o tempo pra curar as feridas. Sou eu quem faço, quem é o homem pra pôr um ponto final onde eu não coloquei. Não entre em desespero, enxugue as suas lágrimas, é tudo passageiro. Você precisa confiar e descansar. Descansa, quem te prometeu garante. Já tenho a tua vitória, só precisas descansar. Sou eu quem dou a vida, sou eu quem tiro a vida e determino o tempo pra curar as feridas. Sou eu quem faço, quem é o homem pra pôr um ponto final onde eu não coloco. Você precisa confiar e descansar. Descansa, quem te prometeu garante. Descansa, este mal não é pra morte. Descansa, sou eu que estou tocando agora. Já tenho a tua vitória.
temos mais irmãos, mais irmãs participando. Quem está conosco aí, cobradores da Quero agradecer a Priscila, uma grande amiga minha. Muito obrigada por estar participando. Muitas felicidades saber que você está aqui com a gente. Quero agradecer ao João Andrade. Muito obrigada por estar assistindo a gente. E a Joceline Santos e a Tassiane. Acho que ele já agradeceu ela, mas muito obrigada por você e sua família. Que você continue aqui ligadinho com a gente. Muito obrigada mesmo por estar falando conosco, amém? Tem mais alguém aí? Irmã Valmira está com conosco. Meu Deus, que bênção. Deus abençoe, irmã Valmira. Você e sua família, fica conosco aí ligadinha. Tenho certeza que Deus tem uma palavra no meu e no teu coração com a sua família. Muito obrigado pela audiência de vocês aí também. Tem mais? Muito obrigado. Que Deus abençoe. Irmãos, vamos estar fazendo mais um minutinho de oração? Vamos falar com Deus. Presbítero Rodrigo, eleve a Deus mais uma vez em oração. Soberano Deus e eterno Pai, Rei dos Reis, Senhor dos Senhores, uma vez mais, ó Senhor, mais uma vez, nós entramos na Tua presença em oração, ó Pai, para pedir ao Senhor para que venha receber esta palavra e para que venha nos abençoar também. Senhor da glória, esse que vai nos ouvir, esse que vai receber, que essa palavra possa chegar, Senhor, possa causar uma mudança, possa causar um impacto, Senhor, a esse que nos ouve, esse que nos assiste, esse que está ligado nesta programação, Senhor, em nome de Jesus, Pai, a nossa oração é que esta programação, esta palavra, ela tenha endereço, Senhor, para que o Teu nome seja glorificado, é o que nós lhe pedimos, ó Senhor, em nome de Jesus, ó Deus. Amém. Maravilha, temos mais um louvor para soltar, irmão Romero, solte mais um louvor aí, Deus venha falar mais uma vez com você através deste louvor abençoado para a tua vida, para a sua casa e sua família. Você está na programação da Igreja Comunidade Evangélica Mais Que Vencedores. Igreja Comunidade Evangélica Mais Que Vencedores. Não só igreja, uma família. Glória a Deus. Aleluia. Ficai em Jerusalém, até que do alto sejais revestidos de poder. Vem comigo. Eu mandarei o Consolador. Aleluia. E quando vier, Ele dará graça e temor. Uns desistiram, voltaram pra casa, mais 120 ali ficaram, quando de repente ouviu-se um som e dos quatro cantos um vento soprou.
maravilha, 19h42, repito, 19h42, você está na Rádio Web Pirapolinha. O telefone da sua participação, 981-464894, 981-464894. Manda o seu pedido de oração, que no final desta programação estaremos com esta equipe abençoada, orando por você e por sua família. Já tem pessoas participando conosco, estão dando esta honra, desta audiência conosco aqui. Governador Isabel, quem está aí conosco? Tem aqui a missionária Elisângela, que Deus te abençoe por estar escutando. A Pamela Vasconcelos, muito obrigada também por estar ouvindo, estar pertinho da gente. E aí o Candrade, muito obrigada, que Deus continue abençoando a vida de vocês e que vocês continuem ouvindo a palavra do Senhor, amém? O Pedro Rodrigo também tem nomes aqui também, né? Tem a irmã Lupri Santana, que Deus abençoe a sua vida, Lupri Santana. E está conosco também o evangelista Rick. Evangelista Rick. Deus abençoe a sua vida, meu amigo Rick. Oh, glória. Deus abençoe. Meus irmãos, são agora 19h43, você está na programação da Igreja Comunidade Evangélica Mais Que Vencedores, e este é o momento da palavra. Eu gostaria de deixar aqui uma palavra de reflexão para a sua vida, para que Deus venha falar ao seu e ao meu coração. Eu que gostaria, se você tiver um exemplar da Bíblia Sagrada e puder nos acompanhar, está lá em Mateus capítulo 17. Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus, capítulo de número 17. Nós estaremos lendo do versículo 15 até o versículo de número 21. Mateus, capítulo 17, versículo de número 15 até o versículo de número 21. Diz as Sagradas Escrituras desta forma: Senhor, tenha pena do meu filho, porque ele tem convulsões e sofre muito, pois muitas vezes cai no fogo e outras tantas cai na água. Apresentei-o aos seus discípulos, mas eles não puderam curá-lo. Jesus exclamou: geração incrédula, perversa, até quando estarei com vocês? Até quando terei de suportá-los? Traga o menino até aqui. Jesus repreendeu o demônio e este saiu do menino. E desde aquela hora o menino ficou curado. Então, os discípulos, aproximando-se de Jesus, perguntaram em particular: por que motivo não podemos expulsá-lo? Jesus respondeu: por causa da pequena fé que vocês têm. Pois em verdade lhes digo que se tiver fé como um grão de mostarda, dirão a este monte: mudem daqui para lá, e este se mudará. Não lhe será impossível. Mas este tipo de demônio só pode ser expulso por meio da oração e jejum. Oração e jejum. Meus irmãos, minhas irmãs, meu amigo, minha amiga, a palavra do Senhor nos diz, precisamente no Evangelho de Jesus Cristo, segundo o evangelista Mateus, que Jesus, ele está ali e de repente uma mãe se aproxima de Jesus. Ela está em desespero, ela está em pranto, porque ela vem pedir pelo seu filho, este filho que é segundo a palavra do Senhor nos diz, ele sofria com muitas convulsões, porém não era uma convulsão normal, não era um problema genético, não era um problema de saúde,
porque a Bíblia diz que este moço, este menino, havia sobre ele um demônio que estava sobre a vida dele, a qual fazia com que aquela enfermidade viesse ao ponto de repente aquele menino estar perto do fogo, e esta convulsão por parte do maligno vinha, e ele caía no fogo, ou outra hora diz a palavra que caía na água, e esta mãe estava já desesperada, diz a palavra, que ela vai primeiro até os discípulos de Jesus. A palavra diz que ela, chegando aos discípulos e pedindo para que eles o pudessem curar, o seu filho, o seu menino, a Bíblia vai dizer que eles foram incapazes. Eles não conseguiram manifestar naquele momento a cura. Então ela vai recorrer a Jesus. Ela vai correr atrás de Jesus. Olha que coisa interessante. Olha que maravilha. Há momentos que parece que a porta se fechou. Há momentos que parece que não haverá solução. Aleluia. Mas sempre haverá uma oportunidade. E esta oportunidade se chama Jesus Cristo de Nazaré. Glória a Deus. Que sempre estará de prontidão a nos ajudar. Por isso eu lhe digo, não se dá por vencida, minha irmã. Não se dá por vencido, meu irmão, porque Deus há de manifestar com glória na minha, na tua vida. Glória a Deus. Através da onde, pastor? Através da sua fé, através das suas motivações. O presbítero nos trouxe uma palavra que dizia que aquele cego, ele clamava por Jesus, e Jesus não só operou milagre, mas disse a ele: vai, a tua fé te salvou. Olha que maravilha. Glória a Deus. Há muitas pessoas que estão correndo atrás de muitas coisas. Há pessoas que estão correndo atrás de coisas, talvez materiais, coisas às vezes atrás de coisas que a palavra diz que a traça e a ferrugem consomem. E esse homem estava procurando por uma coisa que era fundamental, era a cura para a sua vista, que ele não enxergava. Repito, ele era cego. Mas Jesus disse a ele: a sua fé te salvou. Meu Deus, aleluia. Ou seja, estava dando-lhe uma condição. E Jesus sempre, em seu ministério, quando curava, ele sempre dizia, presbítero Rodrigo: cuidado, cuidado, vá e não peques mais. Porque Jesus tinha uma preocupação naquela pessoa, ao momento que fosse curado, o que ela ia fazer dali para frente, o que ela vai fazer depois de receber esta bênção e esta graça. E esse é um problema muito grande em nosso meio, porque quantos estão correndo atrás dos seus objetivos, e não estou aqui para dizer que você não deve correr, não estou aqui para dizer que você não deve ir atrás do teu sonho, não. Eu quero mais que você vá, eu quero que seja um incentivador ainda mais. Porém, a Bíblia diz que nós não podemos de maneira alguma esquecer da nossa salvação que está em Cristo. A Bíblia diz que há um só mediador entre Deus e os homens, a saber, Cristo Jesus. Verdade. Jesus é a nossa porta de salvação, é o nosso alicerce, é o nosso marco, é onde nós olhamos e enxergamos a nossa salvação. Mas voltando aqui à palavra, a Bíblia diz que os discípulos não tiveram a capacidade de expulsar aquela enfermidade. Então ela vai até Jesus. Só que Jesus, ele vai dar uma bronca. Porque no verso de número 17, está dizendo, exclamou. Vai dar uma bronca neles, dizendo: geração incrédula e perversa, até quando estarei com vocês? Há um ponto de interrogação. É uma pergunta que Jesus está fazendo. Só que os discípulos são espertos, presbítero Rodrigo. Por quê? Os discípulos não perdem a oportunidade de aprender com o mestre. Quando nós falamos em discípulos, nós estamos falando de alunos. Nós estamos falando daqueles que estão aprendendo. E nós, em todos os momentos, estamos aprendendo. Glória. Então eles vão recorrer a Jesus em secreto. Depois que tudo aquilo passa,
Eles não ficam choramingando por causa da advertência que receberam. Eles não desistem. Eles não jogam a toalha. Eles não vão embora. Eles não desistem do ministério. Eles não desistem da chamada, não. Quando aquilo passa, eles vão recorrer ao mestre, em particular, conforme está lá no verso de número 19. E vai perguntar assim: por qual motivo não podemos expulsá-lo? Meu Deus! Olha que coisa interessante! Eles vão chamar Jesus, eles querem aprender. Eles entendem que erraram, mas eles estão sujeitos e querem aprender com o mestre. Meu Senhor, Deus, no que erramos? Que tremendo. Aonde falhamos? Por que não podemos? Em particular, Jesus vai dizer: por causa da pequena fé que vocês têm. Repito, por causa da pequena fé que vocês têm. Interessante que Jesus, ele consegue medir o termômetro espiritual da fé da pessoa. Pastor, consegue? Sim, consegue. Ele não falou para o cego dizendo: você está curado, a sua fé te salvou, porque enxergou fé nele. Verdade. E Jesus enxergou a fé dos discípulos aqui, está dizendo: a fé de vocês está pequena ainda. Só que o interessante, presbítero, é que alguns versículos acima, ele está dizendo assim: até quando eu vou estar com vocês? O que que quer dizer isso? Até quando eu vou ter que ensinar? Até quando eu vou ter que continuar? Há momentos em nossas vidas que são aprendizados. Olha que interessante, ainda continuando na palavra: se tiveres fé como um grão de mostarda, dirão a este monte: mude daqui para lá, e este monte mudará, nada lhe será impossível, nada lhe será impossível. A Bíblia diz que para Deus não há nada impossível. O que é isso que está acontecendo com controvérsia na tua vida para Deus? Para Deus, nada é impossível. Esse algo que talvez você tenha sofrido, esse algo que está acontecendo, tem te desagradado, para Deus, nada é impossível. Quer saber de uma coisa? Apenas uma palavra liberada da parte de Deus para que a sua vida mude. Apenas uma palavra da parte de Deus para que a sua vida se transforme. Olha que interessante, lá em Atos dos Apóstolos, capítulo 14, versículo do número 21 ao 22. Atos dos Apóstolos, capítulo 14, versículo 21 ao 22. Que diz aí, presbítero Rodrigo? E tendo anunciado o evangelho naquela cidade, e feito muitos discípulos, voltaram para Listra, Icônio e Antioquia, confirmando os anônimos dos discípulos, exortando permanecer na fé, pois que por muitas tribulações não importa a entrar no reino de Deus. Glória a Deus. Irmãos, a Bíblia diz que os discípulos aqui foram maltratados, os discípulos aqui foram machucados. Os discípulos aqui haviam passado por uma dificuldade, uma perseguição. Só que quando eles estão voltando, quando eles estão saindo daquela cidade, eles não saem choramingando. Eles não vão sair de lá chorando, cabisbaixo, com vontade de desistir, com vontade de parar, não. A Bíblia diz que eles voltam confirmando o ânimo nos irmãos. Aleluia. Eles voltam confirmando o ânimo, e diz a palavra que também os exortando. Interessante, presbítero Rodrigo, que é animar e também exortar, parece ser a mesma coisa, porque quando nós vamos no dicionário e procuramos a palavra exortar, do contrário que muitos acreditam que exortação é da palavra dura, que é palavra de conselho, não, a palavra exortar quer dizer animar, estimular. Aleluia.
E a palavra animar vai dizer em um grau de espiritualidade, de você elevar os seus sentimentos, de você continuar. Então os discípulos, nesse momento de perseguição, eles voltam para a sua cidade, eles voltam para a congregação, não trazendo uma palavra de desânimo, não trazendo uma palavra de derrota. E glória a Deus, porque o cristão é desta forma. O cristão sabe que tudo é passageiro. O autor Eclesiastes diz que é um tempo determinado para todas as coisas. Se até aqui você passou chorando, o tempo de cantar, sua alegria vai vir pelo amanhã. Glória a Deus, aleluia. Eles não voltam tristes, eles não voltam querendo parar, eles não voltam desanimando, ainda que as pedradas rolaram, meu Deus, ainda que as feridas estavam expostas. Eles vão chamar os seus discípulos e vão animar, vão dizer, bora gente, servir esse Deus é bom demais, vamos para cima, vamos continuar. Sabe o que é isso? É estimular a fé dos irmãos, é estimular a fé da igreja. Olha que interessante ainda, lá em Tiago 1, livro de Tiago, capítulo 1, versículos 5 a 8. Você pode ler, cooperador Isabel, claro. Tiago 1. Do versículo 5 a 8. Ora, se algum de vós tem falta de sabedoria, peça a Deus, que a todos dá liberdade e não censura, e ser-lhe-á dada. Peça-a, porém, com fé, não duvidando. Meu Deus, com fé. Aquele que duvida é semelhante à onda do mar, Meu Deus. É sublevada e agitada pelo vento. Glória. Não pense tal homem que receberá do Senhor alguma coisa, homem vacilante que é, inconsistente em todos os seus caminhos. Aleluia, Deus, meu Deus, é forte. Você pegou isso? Você entendeu isso? Que a dúvida e a fé, ela não anda junta. Que a dúvida, ela incapacita a fé. Quando aqueles discípulos não puderam operar aquele milagre, pode ser que brotou uma dúvida, e dúvida não agrada a Deus. Pastor, querido, o que a Bíblia diz? Sem fé é impossível agradar a Deus. Vou repetir, verdade. Talvez você não pegou. Sem fé é impossível agradar a Deus. Você quer agradar a Deus? Tenha sempre a sua fé. Tenha fé e não tenha dúvida. A Bíblia diz aqui em Tiago que aquele que põe dúvida mediante a sua fé é como as ondas oscilantes. É como as ondas do mar. Sabe o que é isso? Vidas de altos e baixos. Uma hora a onda está grande, maravilha, minha fé está lá em cima. Outra hora a onda está pequenininha, o vento soprou mais fraco, está aquela ondinha. E ela vai até a praia e ela volta. Ela vem com força e ela volta. Se torna algo oscilante, a dúvida faz com que a sua vida seja oscilante. E isso não agrada a Deus. Tenha esta fé no Senhor. E talvez você diga, pastor, mas eu tenho fé. Eu tenho fé sim. E que mais esta fé cresça em você. A palavra fé, ela vem de uma raiz hebraica que se chama emuná. Que quer dizer o quê? Emu, ele vem de uma raiz que ela deriva de ser artesão ou treinamento. Pastor, não entendi isso, artesão ou treinar. A fé, ela é treinada. A fé, ela é aguçada. Aleluia. Você entende agora porque Jesus está dizendo a eles, clamando a ele, presbítero Rodrigo, até quando eu vou estar com vocês? Jesus está dizendo, uma hora eu não vou estar mais com vocês. Há momentos que vocês vão estar sozinhos. E fé na vida de vocês será questão de sobrevivência. Vou repetir, você talvez não pegou. Fé será questão de sobrevivência. Talvez você não pegou isso. Fé, questão de sobrevivência. Pastor,
tem referência bíblica, tem respaldo bíblico. O justo viverá pela fé. Repete isso aí, presbítero. O justo viverá pela fé. Pela fé. Aleluia. Forte. Para nós já estamos encerrando aqui esta palavra. Vamos ver aqui Lucas, capítulo de número 13. Você está gostando? Esta palavra está falando com você? Está falando no seu coração? Mande uma mensagem para nós. Deixa eu saber com quem Deus falou através desta palavra. Mande aí a sua mensagem, a sua participação. Você está na rádio Web Piraporinha. O telefone é o 981464894. Repito, 981464894. Se essa palavra falou com você, mande lá sua mensagem. Nós estaremos aqui compartilhando e orando pela tua vida. Para nós será um prazer de saber que a palavra do Senhor tem alcançado vidas. Lucas, capítulo de número 13, versículo de número 18. Vamos lá. Jesus diz: a que é semelhante o reino de Deus? E aqui eu compararei, é semelhante a um grão de mostarda, que um homem plantou na sua horta, e cresceu e fez-se árvore, e as aves do céu se animaram nos seus ramos. É semelhante a um grão de mostarda, que um homem plantou na sua horta, e cresceu e fez-se árvore, e as aves do céu se animaram nos seus ramos. O que que temos aqui dito que a fé ela é treinada? Porque a fé ela cresce. Você não entendeu, mas você não pegou. A fé ela cresce. Oh, glória, aleluia. Rodrigo, a fé ela tem perna, a fé ela anda. A fé ela cresce, a fé ela evolui, a fé ela está em total crescimento dia após dia. E aprendemos aonde, como conseguimos aumentar a nossa fé? Através da palavra de Deus. Fé vem pelo ouvir, e ouvir a palavra de Deus. Aleluia. Fé vem pelo ouvir, e ouvir a palavra de Deus. Eu ouvindo a palavra de Deus, a fé ela vai aumentando. Você está entendendo que alguns minutinhos atrás, talvez você que está ouvindo esta palavra, talvez estava um pouco triste, um pouco cabisbaixo, e esta palavra ela vem te animando, colocando você para cima, dizendo: essas feridas, essas pedradas não vão te parar, esses machucados que vieram contra ti não vão te parar. Assim como os discípulos estavam estimulando a igreja, nós, nesta programação, também queremos estimular você a se levantar, glória a dar volta por cima e morrer. Glória. Oh, glória. Aleluia, Jesus. A fé é como um grão de mostarda. O grão de mostarda talvez seja do tamanho da pontinha dessa bolinha da caneta esferográfica. Uma esferinha dessa daqui. Para quem teve a oportunidade de ver um grão de mostarda, vai entender do que nós estamos falando. É pequeno. Só que ela é plantada numa horta, ela é plantada em um lugar, e diz a palavra do Senhor, e Jesus está comparando aqui, é um homem que plantou, e diz a palavra que esta semente, ela germinou, esta semente, ela cresceu, e se tornou uma árvore. Aquilo que era pequeno, cresceu e se tornou uma árvore. Você não pegou isso aí na tua casa, você não pegou isso aonde você está, ela cresceu, aquilo que era pequeno. Eu não estou aqui para questionar o tamanho da tua fé, e muito menos medir. Eu não venho aqui para calcular de maneira alguma. Cada um sabe a fé que tem, só Jesus pode medir. Mas eu estou para dizer que a sua fé ela pode crescer, a sua fé ela pode voar. Glória a Deus. Sua fé ela pode ultrapassar. Aleluia, Jesus. Porque a Bíblia diz, presbítero, que aquele pequeno grãozinho plantado cresceu, se tornou uma árvore, não se tornou um ramo, não se tornou um pedacinho de planta, não. Cresceu, se tornou uma árvore. Os pássaros se alegraram de descer e encontrar aqueles ramos, poder achar sombra, achar aprisco. Amém, meus irmãos?
Que Deus assim vos abençoe, que Deus assim vos ilumine. Queremos agora orar pela tua vida. Este é o momento de encerrarmos aqui a nossa participação nesta rádio. Mas Deus não encerra, não vai encerrar o que Ele começou a fazer na tua vida. Aquele que começou a boa obra é fiel para cumpri-la. É fiel para concluir na tua vida. Eu quero aqui orar por todos vocês que estiveram aqui conosco nessa participação abençoada. Oremos ao Senhor. Quero pedir aqui a nossa equipe que está aqui na mesa, os irmãos e irmãs que estão lá atrás, para que venham orar juntamente conosco e abençoar este povo. Irmão, tenha fé em Deus. A forma que você recebe, a forma que você recebe a palavra de Deus, ela causa efeito na tua vida. Amém? Vamos falar com o Senhor. Maravilhoso Deus e eterno Pai. Soberano Deus e eterno Pai. Meu Deus, nossa oração agora é por esta vida. É por este homem, por esta mulher, que se fez ouvinte desta palavra, que esteve conosco nesta programação. Alcança, meu Deus, esta família. Esta palavra alcança possa esses filhos, sua esta vida, filha, como uma este marido. Senhor, que o Senhor Deus, Jesus, tu nos trouxe aqui nesta noite, Pai, para dizer a assim esta pessoa: a não é hora de desistir, mando, não é tempo de parar. Meu Deus, esta fé vai crescer. Nós pedimos ao Senhor que esta fé vai animar, vai crescer, esta vida vai se transformar, vai frutificar, vai mudar, vai dar certo. Pai, nós em pedimos nome de a Jesus, tua bênção sobre essa Senhor, casa, glória, sobre esta família. Senhor, alcança ele, alcança ela, alcança esse lar, em nome do Senhor Jesus. Você participou conosco da programação da Igreja Comunidade Evangélica Mais Que Vencedores, direto da Rádio Web Piraporinha. Irmãos, amanhã, quarta-feira, nós temos o último dia de uma campanha abençoadora. O último dia de uma campanha que tem se feito retorno aos presbíteros, de pessoas que têm avisado, têm falado do que Deus tem feito nesta campanha. E amanhã estaremos ali com o pastor Maurício Lisboa. Repito, pastor Maurício Lisboa estará trazendo a palavra de Deus para as nossas vidas, para os nossos corações. Presbítero Rodrigo tem sido o coordenador desta campanha de bênção. Deixa aqui teu recado, presbítero, para nós. Você que nos ouve, você que nos acompanhou, você que ficou vidrado, ligado conosco até esse momento, eu convido você amanhã, quarta-feira, a partir das 19h30, na rua Manuel Vieira Sarmento, número 300. Você que é aqui no Chácara Santana, no Piraporinha, no Parque Santo Antônio, no Jardim Thomas, eu convido a você a estar conosco. Esta campanha, como o pastor Luiz disse, uma campanha que está sendo bênçãos para vidas, e em nome de Jesus vai ser a sua também. Eu convido você a estar conosco nesse encerramento para fecharmos junto com chave de ouro. Amanhã o pastor e professor Maurício Lisboa vai estar conosco ali nos trazendo uma palavra abençoada. E em nome de Jesus eu tenho certeza que vai ser bênção para a tua vida também. Vem glorificar ao Senhor conosco. Talvez você fale assim: pastor, mas eu estou longe, como a irmã Netsilva está lá no Rio Real, na Bahia. Pode acompanhar também na hora da palavra e pela rede social da igreja, a transmissão ao vivo, em tempo real. Você pode estar acompanhando também lá. Como que acha a rede social da igreja? É fácil você acessar. Você que tem o seu smartphone, você vai entrar ali no seu Facebook ou no seu Instagram e vai colocar ali Comunidade Evangélica Mais Que Vencedores Igreja. Logo vai aparecer o logo da igreja, esse logo que está aqui nas nossas camisetas. Então ali você conecta, você segue, e então vai aparecer ao vivo para você, e você vai estar junto com a gente, conectado. A mesma presença que estiver conosco vai estar com você também. A mesma bênção que a gente receber, você vai receber também, em nome de Jesus. Você que tem a sua rede social, se conecte lá, segue a gente lá, que vai ser bênção para a tua vida também, amém? Maravilha, obrigado Brasil, obrigado você pela sua audiência. Deus te abençoe, Deus te ilumine, um beijo no seu coração, porque em Cristo nós somos mais do que vencedores. Deus abençoe.
estás aqui, movendo entre nós. Te adorarei, te adorarei. Estás aqui, mudando destinos. Te adorarei, te adorarei. Estás aqui, operando milagres. Te adorarei, te adorarei. Estás aqui, transformando nossas vidas. Te adorarei, te adorarei. Cante. Deus de milagres, Deus de promessas, caminho no deserto, luz à escuridão. Meu Deus, esse é quem Tu és. Deus de milagres, Deus de promessas, caminho no deserto, luz à escuridão.